10. Olá, muito bom dia, seja bem-vindo à segunda edição do evento nacional dos Dias do Profissional. O meu nome é Marta Marques e eu sou uma das embaixadoras deste evento e é com muito orgulho que vou estar ao longo do dia de hoje na sua companhia. Olá, muito bom dia, sou André Amar, também sou um dos embaixadores deste evento. Aproveito já para dar as boas-vindas a todos que estão aqui presentes e assim que nos segue desse lado, seja muito bem-vindo a este evento relacional Dias do Profissional. Como a Marta disse, e bem, já é o segundo evento que a Leroy Merlin proporciona aos seus clientes profissionais, por isso hoje temos muitas novidades e até algumas pessoas aqui especiais, não é verdade? Alguns convidados especiais, não é verdade, Marta? É verdade, André. Hoje temos aqui connosco os nossos assessores pro das várias lojas do nosso país, da Leroy Merlin. Portanto, agradecer também a presença de todos aqui nesta segunda edição do evento relacional dos Dias do Pro. Mas temos também hoje um convidado muito especial, o Pedro Cabral. Pedro, bom dia e bem-vindo. Bom dia, Pedro. Pedro, antes de mais, gostava que te apresentasses, também para as pessoas lá em casa saberem qual é o teu papel dentro da Leroy Merlin. Viva! Bom dia a todos. Eu sou Pedro Cabral, sou o diretor do projeto PRO da Leroy Merlin em Portugal. Pedro, o que é um cliente profissional para a Leroy Merlin? Qual é a diferença de um cliente profissional para o outro cliente, o mais comum? Todos os clientes são clientes e todos os clientes merecem todo o nosso empenho e dedicação. O cliente profissional é um cliente diferente, com necessidades diferentes, para a qual a Leroy Merlin está empenhada. Como empresa plataforma, human-centric, estamos cada vez mais empenhados em lidar com este cliente. Queremos construir uma sustentável e responsável, desenvolvendo as nossas equipas, ajudando a desenvolver estes clientes e, com base no Data Driven e todos os parceiros, criarmos realmente um impacto positivo no futuro de Portugal e do país. No fundo, conseguirmos também ser os parceiros dos nossos clientes profissionais. Exatamente, ser um parceiro para toda a vida. Pedro, obrigada. André, já ouvimos o Pedro, mas eu acho que devemos ouvir algum dos nossos assessores pro. O que é que tu achas? Eu acho que sim, temos aqui tantas pessoas, temos de falar com alguém. Com quem é que queres falar, Marta? Olha, eu vou querer falar com o Carlos Cardinale. Carlos. Onde é que está o Carlos? Ora, ali está. Carlos, bom dia. Olá, bom dia. Vens de que loja, Carlos? Venho da loja de Setúbal. Bem-vindo ao evento relacional dos Dias do Pro. Não, obrigado. Carlos, o que é um assessor pro? Porque esta missão também não tem assim tanto tempo na empresa, já tínhamos o assessor de projeto e neste momento temos o assessor pro. O que é isto? Qual é esta missão? O assessor pro é um serviço exclusivo para os nossos clientes profissionais, onde temos colaboradores nas lojas que exclusivamente para atender este segmento de clientes. Muito bom. Muito bem. Eu também quero perguntar aqui a alguém. Estou aqui a ver uma mulher aqui entre os profissionais, por isso quero falar aqui com a Andreia. Andreia Lima. Bom dia. Olá, bom dia. Olá, bom dia. De que loja é que vens? Vem da loja da Maia. Da Maia? Sim. E diz-me, o que é que faz... Vem de longe, vem do norte. Diz-me, Andreia, o que é que faz mesmo um assessor profissional? Um assessor profissional tem um atendimento personalizado ao cliente, onde presta todos os serviços e apoio, vocacionado só para o PRO, e prestando todas as atenções e serviços, apoiando nas necessidades que eles necessitam. Isso mesmo. Seja por mail, temos muito agora a parte digital. Vários canais no digital e físico, sim, onde também estamos presentes para ganhar a confiança do cliente pro. Muito bem. E assim temos um atendimento personalizado, exatamente, não é verdade? Exatamente, exatamente. Muito bom. Vou querer fazer outra pergunta ao Carlos. Andreia, vou só pedir que passe o microfone. Obrigada. Carlos, qual é o objetivo desta missão? O que é que se pretende com esta missão do assessor pro? O objetivo é dar um atendimento único e criar uma experiência única aos nossos clientes profissionais. Eles têm algumas expectativas em relação ao nosso serviço e normalmente procuram agilidade, rapidez nos seus processos e nós estamos lá para isso. É para ser um facilitador em todo o processo da sua experiência dentro da loja. Muito bem, no fundo também para agilizar todo o processo de compra do cliente profissional em loja, não é? É isso mesmo. Obrigada. Muito bom. Andreia, consegues passar à Andreia?
Dizes que vens da Maia. Sim. Diz-me uma coisa, há assessores profissionais em todas as lojas do país? Sim, neste momento estamos distribuídos pela grande superfície, uhum. Bem, com a necessidade e a brevidade de entrarmos já nas médias, nas nossas MSB. No entanto, conseguimos fazer aqui uma grande cobertura. Apoiando todas as lojas, estamos disponíveis para apoiar todas as lojas pelo país, sim. Muito bom, obrigado, Andreia. Obrigada. Vou voltar outra vez ao Carlos. Carlos, como pode o assessor profissional ajudar os nossos clientes na Leroy Merlin? O assessor profissional tem um conhecimento mais técnico sobre produto e, como já tinha dito, é um facilitador em todo o processo. Nós queremos que os nossos clientes profissionais ganhem tempo. O tempo para um cliente é muito valioso, para um cliente profissional. E o que nós vamos ser, na realidade, é os tais facilitadores que vão facilitar, que vão agilizar, que vão, de certa forma, acompanhar este cliente do princípio até ao fim, sendo o único interlocutor em todo o processo. Muito no bom. Fundo, o cliente até pode entrar em contacto contigo por telefone, tu fazes a encomenda e quando ele chega à loja já está tudo tratado. Exato. Será utilizado esses canais também, por telefone ou por e-mail, de forma também a facilitar e não ter que obrigar o cliente a ter que se deslocar à loja. É uma relação de proximidade. Exato. É isso mesmo. Bom. Só para finalizar, aqui com a Andreia. A mulher do Norte, de Maia. Que outras vantagens tu destacas aqui na Leroy Merlin, para o cliente profissional? Então, o que é que lembras mais aqui para acrescentar um bocadinho aqui também ao Carlos? Sim. Somos, sem dúvida, um parceiro completo para o nosso profissional, onde temos o nosso horário alargado, uma vasta gama de produtos e, principalmente, termos a escuta para o cliente e perceber quais são as necessidades e propostas de novos materiais, nova gama de produto profissional, ganhando a sua confiança. E temos também um cartão profissional, não é verdade? Exatamente. Temos um cartão profissional que só surge ou dá vantagens ao nosso cliente, sem dúvida. Muito bem, temos uma cobertura a nível nacional, por isso exatamente. É espetacular. É com um preços, ótimo apoio. Crédito, e os preços também sim. Espetaculares, não é verdade, Andreia? Exatamente. Andreia, muito obrigada. Obrigada. Carlos, obrigada também. Obrigada por estarem todos aqui hoje. Muito obrigado a todos. Obrigado a nós, bem-vindos. E obrigado a todos. E preço, que claro. Seja um dia extraordinário para todos. Colaboradores e clientes profissionais. Muito bom. Bem, enquanto assim já sabe, venha visitar-nos aqui na Leroy Merlin de Sintra, na loja de construção. Estamos aqui até às 6 horas. Temos aqui um evento espetacular só para si. Vamos ver como é que está aqui a parte do evento. Vou passar para ti, Elsa. Elsa, como é que está aí o evento? É verdade, André. Muito bom dia a todos. Estamos este ano presencialmente na loja de construção da Leroy Merlin de Sintra, com vários stands de marcas de referência e de consultoria, portanto, com muitos especialistas e profissionais prontos para oferecer. Por isso, já sabe, fica ao convite, estamos à sua espera e faça-nos uma visita. Muito obrigado, Elsa. Enquanto assim, convido-o a vir aqui, presencialmente todos os workshops da casa profissionais, por isso venha visitar-nos. Temos também aqui um almoço para todos, por isso é venha. E temos aqui também muitas ofertas, muitos brindes, especialmente para o cliente, não é verdade, Marta? É verdade, temos muitas ofertas, temos muitas surpresas para o nosso cliente profissional, temos inúmeras marcas com as quais nós também trabalhamos, portanto, apareça, acompanhe também a nossa agenda no digital. O ano passado tivemos o nosso primeiro evento profissional apenas no digital, este ano estamos também no presencial, na Leroy Merlin de Sintra, na loja de construção. E também no digital. Pode acompanhar a nossa agenda em www.leroymerlin.pt e não perca já a seguir o próximo workshop da casa. É uma demonstração de produto. Sabes qual é, Marta? Demonstração de produto. Isso qual mesmo. É o tema? Massa de projeção mecânica e acabamento fino com a Cival. Muito bem. Mas temos aqui um final. E apareça. Temos aqui um final para si. Acho que há aqui um grito de guerra dos nossos assessores profissionais. Eu quero ouvi-lo. Espetacular. Obrigada e até já. Muito obrigado e até já.